bom a charrete. A Rayane tá com Iron Will, então não tem problema. Ih, vai pro basement, Leona. Não. Vai lá, Rayane. A gente acredita em você. Não, tá perto aí, Rayane. Um demogargo ainda. É. E a chave do Marcos, ó. Ih, eu caí. Vocês estão na sala do Marcos ainda ou todo mundo caiu? É muita toxicidade, você tá ali, não aguentou nós. Ô, Rayane, cria aí, Rayane. Thank you.
É um sonho, olha. Ah, eu também queria. Então, coronavírus. É em Deus, irmão, e todo mundo em união. Nossa! Parabéns. Te dou parabéns, quando para a bunda, te dou parabéns. Vamos se reunir na partida, eu vou cantar parabéns pra ele. De cu virgem, né? Leona, tu tava acordado ainda às 6 horas? E que hora que tu formou com o Arthur? Ah, tá. Eu também vou levar uma. Já. Eu tô levando uma serpentina pra gente jogar. Onde é que nós vamos? Ai, põe aquele negócio pra todo mundo nascer junto, alguém pra gente cantar o parabéns. Coloca. A gente bota o Marcos no meio e a gente fica apontando pra ele assim, ó. E dando feedback, pá. Tá, eu vou cantar parabéns. Depois já grava, Marcos, e pode postar no grupo, tá? Liberem o áudio aí, gente. Liberem o áudio pra gente gravar. Ih, o Killer levou mãozinha, ó. Nada vai Almost impedir nós de face cantar parabéns para com nossa amiga. E se o Killer vir, a gente deixa ela com o Killer, porque né? Aniversário.
Toma, aquilo é ela de presente. Toma, pega ela. É, fazer levar. É Ai, só a gente gente, ficar longe de olha. gerador que ele não vem pra nós. E é dentro de uma casa. Vocês estão dentro da casa também? Não, tô com a massa isso aqui. Subam. E eu tô aqui em cima também. Dentro da casa, vem. A casa da garagem? Não, a do Myers. Tá mesmo. Gente, vamos bancar a rata por enquanto. Vem aqui Vem, pra vamos. casa do Myers. Ô, Leona, aí tem um gerador, sua louca. Não fica aí, não. Vem aqui pra casa do Myers. Acho que é. Venham pra cá, que aqui, ó, aqui A atrás tem casa uma do varanda. Maia. Dá pra gente fazer na varanda. A varanda aqui de trás da casa, ó. Isso, já tem uma aqui. Cadê? É melhor nós fazer lá em cima, Isso. no No te... teto. Vem, vem, vamos pra lá. Vamos lá, Leandro, fica no meio aí. Vem cá. Peraí, deixa eu vir pra cá. Assim, vai. Peraí, Parabéns pra você parabéns nessa pra data, querida. você, Muitas felicidades, muitos muitos picas anos, na vida. Te dou parabéns quando para a bunda. Te dou parabéns, bens, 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 bens. Agora vai fazer gerador, vadia.